fé é abrir caminho, atravessar, é viver lutando e prosseguindo. Romper é para quem é certo, é para escolhido. Romper é para ungido, e é por isso que eu vou. Aqui pra lutar. Se perguntarem quem somos nós, somos a igreja, pode avisar. A nossa história começou lá na cruz, a preço de sangue, sangue de Jesus. E por este motivo as portas do inferno não prevalecerão. É pela família que vamos lutar, é pela vida que vamos pregar. Os nossos valores ninguém vai mudar, o que na palavra escrito está. E a igreja não se intimidará. Rompendo, rompendo, então descende como salva a igreja do Senhor. Rompendo, rompendo, esmagando a serpente e expulsando o leão. Que Jesus é o Senhor. Rompendo, rompendo, com passos firmes pra na glória se encontrar com seu Senhor. Igreja do Senhor, qual é a sua missão? Igreja do Senhor, qual é a sua missão? Igreja do Senhor, qual é a sua missão? Pregar o evangelho, anunciar a salvação. Ninguém vai mudar, porque na palavra escrito está. E a igreja não se intimidará. Rompendo, rompendo, engrandecente como salva e a igreja do Senhor. Rompendo, rompendo, esmagando a serpente e expulsando o leão. Rompendo, rompendo, anunciando em toda parte que Jesus é o Igreja do Senhor.